Bom, depois da passagem da gestão dos pontos de cultura, do conveniamento dos pontos de cultura para as secretarias de Estado e para os municípios, esse é o primeiro grande passo importante que nós estamos dando, que é a realização de uma teia onde todos os pontos podem se conhecer e começar em conjunto uma construção coletiva, a partir da ideia de rede, de conexão, a partir da ideia de comunicação e a partir da ideia de sustentabilidade, que está na raiz da existência dos próprios pontos. O objetivo é que esses pontos, ao longo de sua história, nesses primeiros anos eles ganham recursos, recebem recursos do Estado e da Federação, ao longo desse tempo eles consigam criar uma estrutura sólida, capaz de prosseguir, digamos assim, sozinhos e contribuir cada vez mais para a atividade cultural, para o desenvolvimento cultural do Estado do Espírito Santo. Então essa troca, esse intercâmbio, não só troca de informações, mas troca de serviços, que é uma coisa que nós estamos estimulando. Cada grupo tem seu perfil, tem suas características e tem produtos artísticos ou serviços que eles podem oferecer. Então essa troca interna entre os grupos já é um passo bastante significativo. E o Estado pretende, obviamente, dar todo o apoio na organização dessa teia, dessa rede, dessa conexão, para que os pontos de cultura aqui não só se consolidem, mas que ao longo do tempo, ano que vem, os próximos anos, eles aumentem em número e essa rede se torne cada vez mais ampla e significativa no nosso estado.